TV Web Araxá, repórter já na cobertura da medalha Calmon Barreto hoje em Araxá, nesse 16 de dezembro, homenagem ao artista plástico Calmon Barreto araxaense, que desde 1999 foi homenageado com essa medalha às pessoas que destacaram no turismo e atividades nas cidades de Minas Gerais, e hoje em Araxá elas são homenageadas pelo governador Fernando Pimentel no Tauá Grande Hotel. Confira aí as imagens da TV Web Araxá, repórter Rangel. O governador Fernando Pimentel chegou a Araxá por volta das 10h30 da manhã, desse 16 de dezembro, sexta-feira, e foi recepcionado pelo prefeito municipal Aracely de Paula, a vice Lídia Jordão, o deputado estadual Bosco de Araxá, juntamente com a comitiva de empresários e políticos na cidade de Araxá. Em seguida, foi para o Grande Hotel entregar as 10 medalhas Calmon Barreto 2016 para as pessoas que se destacaram em Minas, no turismo e na cultura. Inicialmente, gostaria de dizer a Vossa Excelência da minha satisfação, do meu orgulho e do meu contentamento com a presença de Vossa Excelência em Araxá e dizer da minha admiração, do meu respeito e, acima de tudo, da minha gratidão a Vossa Excelência, e Vossa Excelência sabe o porquê. Gostaria de cumprimentar o secretário Odair Cunha, o presidente da CODEMIG, Dr. Marco Antônio Castelo Branco, subsecretário de Turismo, nosso vice-presidente da Câmara, nosso caríssimo deputado, e especialmente gostaria de cumprimentar os agraciados. Posso passar? Agradecendo a presença de todos, gostaria de dizer aos agraciados inicialmente que a medalha Calmon Barreto, como foi dito, através da biografia que lida, não é uma medalha qualquer. Ela foi cunhada inicialmente com os olhos voltados para a magia da arte. Ela foi cunhada na pedra bruta com o cinzel. Ela foi cunhada, desenhada com o pincel do artista. Ela foi pensada com o sentimento daquele que sabe amar a sua terra e respeitar suas tradições. Preservar, nem que seja através da paisagem, fugitiva com o tempo, local por onde o homem passa. Mais do que um artista, Calmon Barreto foi um sonhador. Mais do que um sonhador, um precursor. Digo essas palavras, senhor governador,
por me lembrar também de um fato ocorrido em Minas Gerais, quando na Secretaria de Turismo do Governo visitei Itabira. E lá no museu, cravado no bronze, na parede do museu, estava uma mensagem que era muito mais um libelo, de Carlos Drummond de Andrade, que dizia que Itabira hoje é apenas um quadro na parede. Foi-se para o Rio e nunca mais voltou, transformado em estátua das areias de Copacabana, fica a olhar a imensidão do mar, por onde escoaram as riquezas do nosso estado de Minas Gerais e da sua Itabira. Senhor governador, a nossa gratidão, a nossa admiração é pelo pouco que conhecemos da sua luta na sua juventude. Luta pela liberdade, luta para que o direito prevalecesse, luta contra a discriminação e a força, luta pela crença dos homens fadados a vencer pelo próprio valor. A sua história, a história da sua vida, é um exemplo para os brasileiros. Pela nossa capacidade de superar as crises com trabalho, sem grandes divulgações, modestos, como é o jeito de ser dos mineiros, austeros, como é o jeito de ser dos mineiros, mas altivos, intransigentes e trabalhadores. Nós vamos superar a crise com o trabalho. E aqui das terras de Araxá, eu levo e saio enriquecido pelo carinho de vocês, pela solidariedade. Natal, Feliz Natal, Natal abençoado e um ano de 2017 melhor que 2016. Viva Araxá, viva Calmon Barreto, viva Minas Gerais, viva o Brasil. Se orgulha com a realização de mais uma entrega da comenda Calmon Barreto. Recomenda essa extremamente importante, por tudo que Calmon Barreto representa para Araxá, para o estado e para o país. E tivemos aí homenageados que realmente foram escolhidos e muito bem indicados, que realmente são pessoas que merecem e que fazem por merecer, quer seja na área da cultura, quer seja na área do turismo. Então, portanto, foi também uma cerimônia diferenciada, porque desta vez contamos aí com a presença do nosso governador do estado, Fernando Pimentel, que fez questão de vir a Araxá para participar desta cerimônia.